Olá, minha gente, tudo bem? Nesse ano, o Estúdio Reis Fotografia traz como tema de final de ano o Parque do Quebra-Nozes. Trazemos referências ao parque de diversões. Foi um tema desafiador. Passamos o ano inteiro produzindo esses lindos cenários para entregar a vocês. A decoração dos cenários nesse ano novamente é assinada por Eveline Feitosa. Desde já gostaria de agradecer a disponibilidade e parceria. Também trazemos mais duas novidades. A primeira novidade é o cenário do Ano Novo, com a presença muito forte do prata e do dourado. É um cenário muito luxuoso. A segunda novidade é o cenário do AVC, no qual a criança vai poder fazer aquela foto tradicional, um canudo com a beca, né? Um momento muito aguardado pela família. Venham nos visitar e conferir esses lindos espaços. Esperamos por vocês!